Região conhecida como Anel de Fogo do Pacífico, onde terremotos e erupções vulcânicas são mais frequentes, devido aos encontros das placas tectônicas. O terremoto na Califórnia provocou uma rachadura que pode ser vista do espaço. O tremor de magnitude 7.1, o segundo a atingir o estado em 48 horas, foi considerado o mais forte da região dos últimos 20 anos. O tremor danificou edifícios, rompeu um gasoduto e provocou incêndios. No dia seguinte, ficou claro que a topografia da região também tinha sido abalada. Uma empresa que faz imagens de satélite divulgou registros da fissura que se abriu no sul do estado, perto do epicentro do terremoto, que foi registrado a 17 quilômetros de Ridgecrest. Várias pessoas ficaram feridas, de acordo com a CNN. Os tremores da última semana fazem ressurgir o fantasma do The Big Uni, o grande. Mas o que é a temida falha de San Andreas, e por que ela preocupa tanto a Califórnia? Resultado da movimentação de duas placas tectônicas, San Andreas é uma das mais famosas falhas do planeta, e traz instabilidade sísmica à Califórnia, que nos últimos 10 dias registrou mais de 100 tremores na região sul. E cada vez que a Califórnia registra um terremoto, uma pergunta volta a ser feita: é, será que estamos mais perto do The Big Uni, o grande? Estes últimos terremotos despertam o fantasma de que um grande tremor potencialmente devastador possa atingir essa região do país. Várias atrações da Disney foram fechadas para inspeção, enquanto uma partida da Liga de Verão da NBA em Las Vegas foi suspensa. Trata-se do esperado megaterremoto potencialmente devastador que, em algum momento, pode atingir o oeste americano a partir de uma gigantesca e famosa rachadura, chamada Falha de San Andreas, resultado da movimentação de duas placas tectônicas, que trazem instabilidade sísmica à região. Depois de um abalo de magnitude de 6.4, ter atingido a região no dia 4 de julho, um novo tremor, dessa vez de magnitude 7.1, sacudiu o sul da Califórnia na noite de sexta-feira, dia 5 de julho. Foi o maior tremor registrado na região em 20 anos. Até onde se sabe, o epicentro desse último e potente tremor foi a 200 quilômetros de Los Angeles. Apesar de ter provocado deslizamentos, danos em imóveis e incêndios, o terremoto não deixou feridos graves. I cannot emphasize this enough. You need to get out. Especialistas, contudo, dizem que os dois fortes tremores se produziram na mesma falha sísmica, que é diferente e distante da falha de San Andreas, a suscetível de causar Big Uni. San Andreas é a maior dessas rachaduras, potencialmente a mais perigosa, por marcar o limite entre as duas maiores placas tectônicas do planeta. Com aproximadamente 1,3 mil quilômetros de extensão, e delimita a placa tectônica norte-americana e a placa do Pacífico. Especialistas dizem que é só questão de tempo. Em 1906, a Califórnia viu um terremoto de magnitude de 7.8 devastar grande parte da cidade de São Francisco, deixando mais de 3 mil mortos, quando a parte central da falha se rompeu. Mas o que mais preocupa pesquisadores é a parte sul da falha, onde não se produz abalos sísmicos há cerca de 300 anos. Registros geológicos indicam que abalos de maior volume tendem a acontecer a cada 150 anos na região e, por isso, acredita-se que essa área da falha de San Andreas esteja acumulando tensão. Na Conferência Nacional de Terremotos, que aconteceu na Califórnia em 2016, cientistas fizeram um alerta, dizendo que a área sul da falha de San Andreas estava carregada e pronta para provocar um grande temor. Simulações dos efeitos de um grande terremoto foram feitas, e indicaram que um tremor de 7,8 seria capaz de iniciar uma ruptura no sul da Califórnia, se alastrado rumo ao norte até atingir Los Angeles. Cálculos mais conservadores indicam que um tremor dessa magnitude, nessa área específica de San Andreas, poderia provocar a morte de 2 mil pessoas e deixar mais de 50 mil feridos. As simulações indicaram ainda que 1% dos imóveis, em uma área de 10 milhões de pessoas, seriam jogados ao chão, e mais da metade das construções teriam que ser desocupadas. Os danos materiais seriam superiores a 200 bilhões de dólares, o equivalente a mais de 700 bilhões de reais. Mais sismos, e grandes,
podem ocorrer nos próximos dias, disseram sismólogos. Na verdade, o Big One não tem hora nem local para ocorrer. Inscreva-se em nosso canal, e deixe seu comentário. Até o próximo vídeo.